cabelo, gente. E não é qualquer tintura no cabelo, não. Eu vim dar um banho de brilho nessa parte aqui minha colorida, né? Que é esse azul que eu coloquei aqui. Que agora tá meio azul, meio verde, meio roxo. Tá uma mistura. Então eu vou reativar a cor dele, dando esse banho de brilho. E hoje eu vim falar pra vocês como é que eu vou fazer isso. Então, se vocês querem saber, é só vir comigo. Então, gente, como vocês já perceberam, a minha única parte colorida é essa parte aqui de baixo mesmo, tá? Então, já separei tudo. A única parte chata é essa, né? Separar essa parte de cima da parte de baixo, fiozinho por fiozinho. Mas já separei. E agora eu vou fazer a misturinha aí pra vocês verem como é que eu faço esse banho de brilho. A tinta que eu usei pra pintar o meu cabelo de azul foi essa aqui, a Se Joga da Max Tone. Ela não é bem uma tinta, ela é uma máscara tonalizante. Então, ao mesmo tempo que ela vai tonalizar, ela vai hidratar, tá? Então, eu usei ela. E agora, como eu tô vendo que meu cabelo está precisando já de retoques mesmo, já, porque estão umas cores meio misturadas. E quando eu olhei, só tinha esse restinho aqui de tinta, gente, só esse restinho aqui. Então, eu pensei em fazer um banho de brilho nele, né? Só pra não jogar esse restinho fora. E eu vou fazer o banho de brilho dele, eu vou misturar a tinta, né? Que vocês usaram aí no caso. E eu vou misturar com uma máscara de hidratação branca, tá? Essa aqui que eu vou usar. Essa aqui da Ouse, eu adoro, é minha preferida do momento, branca. Então, eu vou misturar elas duas e eu vou passar no cabelo. Naturalmente mesmo, porque eu não gosto muito de secar com esse cabelo nem nada. E agora que ele já tá seco, eu vim mostrar o resultado pra vocês, né, gente? Ficou bem azul mesmo, né? Eu achei que fez diferença, assim, que mesmo misturando com a máscara, né, pra aproveitar aquele restinho, deu uma ativada na cor. É claro que a parte da minha raiz que tá crescendo, ó, vocês estão vendo aqui, ó. Tá vendo? Essa parte da minha raiz tá crescendo, a tinta não pegou, é claro, porque meu cabelo também tá escuro, né? Aqui minha cor natural é castanho escuro. Castanho claro, né? Mais ou menos. Mas não pega. Nesse caso, né? Pra fazer a raiz do cabelo, eu vou ter que descolorir e passar a tinta de novo. E como vocês viram aí na mistura, gente, eu não tenho muito uma medida exata, tá? Eu peguei aquele restinho todo que eu tinha da tinta e misturei um pouco com a máscara, mas no olhômetro mesmo. Como a máscara é bem durinha, a textura ficou boa, tá? A mistura de vocês não pode ficar rala. Tem que ficar aquela consistência como se fosse de uma máscara de hidratação mesmo. Ali pura, entendeu? E eu gostei muito dessa joga da Max Tone, tá? Tô super aprovada. Até assim pra reativar a cor. É uma tinta que eu vou continuar comprando as próximas. Não sei qual cor eu vou comprar, né? Mas vou comprar também dessa marca quando eu quiser pintar de outra cor fantasia. E é isso. Eu não lembro se eu cheguei a comentar que tinha um mês já que eu não fazia nada. Eu só pintei no mês passado. E agora, esse mês que eu fui reativar a cor, então achei que durou bastante a cor da Se Joga. Então, por isso eu gostei muito dessa tinta mesmo. Por isso que eu recomendo também, pela durabilidade dela, é muito boa. Apesar de ela ser uma máscara tonalizante, eu achei muito boa. E, gente, esse banho de brilho que eu dei agora no cabelo não serve só pra quem tem cabelo colorido, né? Pra quem tem cor fantasia no cabelo. Serve também pra você que tem uma cor castanho, um moro, um preto no cabelo, tá? É a mesma coisa, você vai pegar um pouquinho da sua tinta que você usou no seu cabelo, vai misturar ela com um pouco de máscara de hidratação branca, tá? Faz a misturinha e passa no cabelo, que ele vai ajudar a manter, né, com o seu cabelo. Você não precisa ficar pintando ali sempre, ainda mais quem tem tintas que desbota muito, tipo vermelho também, que desbota muito. Então, é sempre bom fazer isso de 15 em 15 dias pra reativar a corte, reativar o brilho, o cabelo continuar bonito. E você tem aquele choque, né, da tinta mesmo. Então,
vocês tenham gostado. Se gostaram, já sabem, não esquece de clicar em gostei. Aproveitem para se inscrever no meu canal aqui embaixo, do ladinho da minha foto. Tem no sentido de inscrever-se. É só clicar lá para ficar por dentro de todas as novidades, todos os vídeos novos que ainda virão por aí. E se você estiver me assistindo do computador, é só clicar aqui, ó, que aí você se inscreve automaticamente. Se quiserem me conhecer um pouco melhor, me seguem lá no Instagram, blog Larissa Vieira. Se quiserem falar comigo, curte a fanpage facebook.com/lalavieira, só que Vieira com dois A's aqui no final. E visitem um blog, combatantudo.com.br. Um super beijo e até o próximo vídeo.